a todos, sejam bem-vindos ao terceiro dia de viagem. Estamos saindo aqui de Olímpio Serrinha e agora vamos fazer a Adriana. As divisas entre Paraná, Santa Catarina e Argentina. Do lado de lá é a Argentina. O GPS está mandando certo aqui. Aí, ó. Aí. Essa é a aduana. E hoje, pelo jeito, está bem tranquilo. Deixa a moto, né, pra... Não, aqui... Ah, tá, desculpa. Aqui é da... Aqui é do Brasil. Eu faço ver. Nós vamos parar na Argentina. Ah, tem que levar um pouquinho. Eu vou estacionar a moto aqui. E tem que dar a entrada de pedestre do carro. Bom, pelo menos eu vejo todo mundo parando a moto aqui. Pelo menos é isso que eu vejo. É, mas é ali, né? Desce. Vamos fazer a aduana e depois voltamos. Bom, estamos em Bernardo de Irigoyen, Argentina. Entramos aqui. E seguimos agora para a Ruta 14, sentido Paso de los Libres. Hoje será o maior trecho da viagem, 630 quilômetros mais ou menos. Então é isso, aqui é a cidade fronteiriça com o Brasil. E aqui os motociclistas andam com colete à prova de bala. Esse cara deve ser segurança de algum lugar. Ele tem até uma algema lá do lado. Ai, ai. Não, não. Ai, ai. Tá. Tem muitos monumentos, né? Todo lugar tem um. Um busto, uma estátua. Olha o posto aí. Mas eu já tô com o tanque cheio, então bora rodar. Primeiro posto de fiscalização aqui na saída da cidade. E vamos que vamos. Se deixou esse carro velho passar, tem que deixar essa moto passar, né? O cara tá dirigindo e fazendo um mate lá. É. Pode ser, não sei. Vamos ver a placa lá. O que que diz? Ah, Pousadas 323. Pois é, estamos na Ruta Nacional 17. E eu escolhi o caminho mais curto em distância. E não sei se vai ser o mais curto em tempo, porque pegamos uma serrinha. Aqui estamos a tá só 651 metros de altitude, pouco. Subimos uma serra aqui, achei que era bem mais. 12 graus e meio de temperatura.
Olha as paisagens bonitas aí. Diferente dos caminhoneiros lá do Brasil, né? Os caminhoneiros do Brasil falam para ultrapassar dando a seta do lado direito, aqui eles dão a seta do lado esquerdo, que seria o sinal para não ultrapassar pelos caminhoneiros brasileiros, né? Interessante, é o contrário. Estamos rodando a uns 80 quilômetros aqui nessa rodovia. Tá no meio do mato aqui, nada. O pessoal aqui mete o carro na contramão para ultrapassar e não tem acostamento para fugir, né? Aí é complicado. Ainda bem que era uma retona e dá pra ver de longe. A Ruta 12 já tá aí na frente. Estamos na cidade de Eldorado. Tem um supermercado. A
as estátuas que eles adoram. É bonita a cidade. Parou pra comer a média luna? Comi a média luna e tava uma delícia. Paramos aqui no YPF pra comer uma média luna, que a Shirley tava com saudade. Mas não abastecemos por enquanto. A moto ainda tem mais de meio tanque. Vou arriscar mais um pouquinho. E é isso aí. Bora pra estrada de novo. Como é que se chama a cidade aqui mesmo? Eldorado. É. Cidade grande. Pode entrar aqui? Pazinho estranho. É. Tô entrando aí. Tô rodando aqui no centrinho. Bastante comércio, bastante coisa. Caramelo. Preferência do pedestre, sempre. Estamos entrando na 12. Ruta Nacional 12. Aí tem um posto, Axion. Só que eu tô com 3 quartos de tanque. Eu acho que é muito cedo pra abastecer. Mas com certeza aqui vai ter postos melhores, ó. Que nem esse daí, posto grande. Pousadas 209 km. Então vamos seguindo. Tem um YPF aí, ó. Ou IPF, como eles falam, né? E, mas espera aí, tá interditado aí? Cerrado. Ih, ferrou. Não sei. Agora ficou bom. E agora? Não sei se eu vou... Ai, caramba. Agora eu não sei.
Eu não sei. Ah, ele tá mandando já aí. Ele já tá mandando aqui um desvio, já o GPS. Eu já vou desviar aqui por baixo. A ponte? Bom, eu vou. O GPS já tá recalculando aqui. Tá vendo? Não tem jeito. Você faz programação pra. É por isso que acho que tava dando tanto horário longe assim. Por causa dessas interdições, né? Bom, a situação é a seguinte. Esse pessoal aí do trânsito parou a gente, viu que a gente estava perdido e disseram que a Ruta 12 está interditada porque a água está passando por cima das pontes lá. Então eles estão interditando por segurança. Está muito próximo, não passou por cima da ponte, mas está muito próximo de passar. Está muito cheio os rios. Então ele falou que eu tenho que voltar 60 quilômetros aqui na Ruta 17, que eu já estava vindo pela 17, para sair em Poço Azul e pegar a Ruta 14, que é paralela à 12. Eu já deveria ter vindo pela 14 direto, né? Mas como é que eu vou saber, né? Então é isso. Vamos voltar tudo que nós já andamos aqui, 60 quilômetros. E bora rodar. Estamos chegando aqui na entre saindo da Ruta 20 e vamos entrar na Ruta 14. É, nós rodamos aí uns 20 ou 30 quilômetros mais ou menos. E aqui pegamos a Ruta 14. Andamos aí talvez uns 150 km a mais do que deveria ter andado, né? Mas como é que a gente vai saber, né? Que a Ruta 12 estava interrompida. A 14 desce paralela à Ruta 12. Então agora estamos indo para o mesmo caminho. O GPS entendeu isso. Depois que eu vim voltando, ele tá me levando pra Ruta 14. E vamos embora. Bom, achamos aqui na Ruta 14 um posto Axion. O IPF é o melhor, o Axion é o segundo melhor, então melhor garantir, né? Vamos abastecer. Ela não chegou nem num quarto ainda, mas aqui é bom não brincar com as distâncias. Vamos encher o tanque aqui. Agora eu não sei como é que é. Aqui é só diesel. Eu não sei se tem que fazer fila. Tô entrando aqui. É só diesel aqui. Como? Sim, nafta. Aí, estação para adelante? Sim. Acá 37 km. 37? A tua esquerda, se anda mirando assim, 37 km, pode marcar aí. Sí. Petro Valle. Sí. Ah, Petro Valle. A la izquierda. Ok, graças. Então, você viu que não é brincadeira, né? A gente para pra... Ainda bem que eu ainda tenho combustível aqui, mas é bom não brincar. Porque quando você, se eu tivesse já esgotado, o próximo posto é 37 km para frente. Viu aí, né? Então,
Não brinque, não brinque, que aqui é difícil a gasolina. Bora rodar. Tá batendo aqui a quilometragem que o frentista do outro posto avisou, 37 km, mas eu não vejo indicação de posto nenhum. Ah, era ali, ó. Quase que eu passo, hein? É esse posto aí, ó. Eu não tenho outra opção. A gasolina deles é boa, mesmo a comum é muito boa. É muito superior à nossa. Mas eu não tenho opção. Você viu, né? E corre o risco de não ter gasolina aqui. Corre o risco de nem ter gasolina aqui. Bom, ali deve ser diesel, não é? Buenos dias. Haga la próxima. Sabe quanto queda para a próxima? 40 km. 40 km. Que é? IPF? Como? Tá bem, 40. Gracias. Tá vendo? Não tem gasolina. Pois é. Aí complica, porque eu tenho que rodar mais 40 km e eu tô com um quarto. Agora eu tô começando a ficar preocupado. Oi? É, eu lembro. 40 quilômetros. Dividir. Bom, em teoria eu acho que dá, porque dá uns 300. Ontem eu abasteci com 300 e pouco. Dividido por 4 deve dar uns 90 km quase. Então, em teoria eu teria para o dobro dessa distância, né? Combustível. Vamos ver. Vamos ver. Eu acho que a carga tombou. Olha, tem uma bandeira do Brasil aí, ó. Tá nós, hein? Os tropeiros. Que beleza, que beleza. Eu já tô ligado. Eu tô ligado. Ainda bem que eu estou com a minha câmera ligada. Muito bem. É um negócio grande, hein? Acho que não tem combustível na Argentina, então eles resolveram todo mundo comprar cavalo e andar a cavalo. Olha aí, que beleza. Muito bem. Hã? Legal. Pra onde?
onde esse povo tá indo a cavalo. Tinha até bandeira do Brasil ali. Não entendi nada, mas tá valendo. Valeu o visual. E bora rodar, que eu já tô quase batendo na reserva aqui e não tem gasolina. Vamos ver, vamos ver. Acho que foi isso aí que o cara falou, San Vicente. E a ruta tá interditada. É hoje. É hoje na manhã. A ruta tá interditada. Ai, meu Deus do céu. Acho que o negócio é... Pior que eu não tô achando nem lugar pra comer, nem lugar pra abastecer a moto. Bem complicado. Simplesmente não existem postos de combustível aqui. Ó, aí é restaurante, ó, com certeza. O que, que é estacionamento medido? Quer ir aí? Almoçamos ali. Esse aí, outro problema é a gasolina. Nós vamos ver se tem ali naquele posto IPF ali. Parece que tem, estão abastecendo carros lá. Dois postos na rodovia não tinha. Vamos ver se a gente consegue. Até mais. Vamos ver se finalmente tem gasolina agora, né? Estavam abastecendo aqui. Vamos ver. Pelo jeito ali já não tem mais. Colocaram um cone. Tá difícil, viu? Vamos tentar. Só tem a Infinia. Mandei completar, vamos ver. Estamos saindo aqui da cidadezinha, que eu não me recordo o nome. Almoçamos, conseguimos abastecer, o tanque está cheio. E estamos retornando para a Ruta 14, que fica aqui. Eles interditaram essa ruta por obras, né? E agora vamos seguir viagem.
passando pela fiscalização. Nos deixaram passar. Então vamos embora. Paramos aqui na sombrinha, tomar uma aguinha, esticar a perna. Tá faltando uns 350 quilômetros ainda. Aquela confusão toda lá de estar interditada a Ruta 12. Mas se a gente mantém o cronograma ou se a gente muda os planos, né? Vamos continuar aí. Não dá, não dá, não dá. Não, não dava. Se não dá, não dá. Mais um controle policial. Vamos ver se passamos. Passamos. E vamos embora. Obeira. Naranjas e sandias, laranjas e melancias. E vamos lá. Vamos seguir. Passando por além. LN além. Alguma coisa assim. Tudo brasileiro. E eu tô com um pouquinho mais de meio tanque, não sei se eu abasteço. Olha o banheirinho seu aí. Diz que é proibido estacionar aqui. Ali na placa tá dizendo que Passo de los Libres é 312 km. O GPS aqui tá uns 250 mais ou menos, então é a diferença aí. Acho que não sei se vai chegar hoje, hein? São 3h30 da tarde. Vamos ver. Vamos lá, vamos continuar. A rota 14. Mulher.
mergulhar pilotando. Olha os brasileiros aí. Brasileiro fazendo brasileirice, né? Não pode. É, também tô fazendo. Afinal de contas, eu sou brasileiro também, né? Bom, que nem a gente. Pra lá vai pra Corrientes. Pra cá, continuamos sentido Paso de los Libres. Só Big Trail que anda aqui não. Aqui é Santo Tomé. Pelo jeito não tem combustível. Não é nafta? Tá bem. Ai, adelante. Quanto? É o centro? Graças. É, vai querer comer alguma coisa aí? Sem gasolina, sem comida. Vamos ao centro. Olha a situação. Sem combustível, Argentina. Pelo menos essa região aqui, né? Santo Tomé. Eu poderia ficar esperando lá, mas eu ia gastar tanto tempo e pode ser que quando eu chegue na bomba não tenha gasolina. Vamos seguir. Engraçado porque você vê um monte de caminhão tanque na estrada e nos postos de combustível não tem gasolina. Olha quantos aí, ó. O que será que tá acontecendo? Acabou de bater reserva e temos 51 km, segundo o Random. E nós estamos no meio do nada. É, bom. Depois de parar e refletir, a gente tem 45 no Random da moto. E o GPS me questionou aqui se eu queria procurar posto de gasolina mais próximo. E ele colocou que o único posto de gasolina mais próximo é aquele que eu tinha optado por seguir, ao invés de esperar na fila. Então, são, segundo o GPS, 33 km voltando. Então eu resolvi voltar, porque pra frente, segundo o GPS, não tem mais nada. É só uma cidadezinha muito pequena que eu acho que não tem nem posto. E daqui a Paso de los Libres é mais de 100 km, então eu não vou chegar. Então, estou voltando pro posto e vou esperar na fila e vamos ver o que vai acontecer. É isso. São
Agora 5h25 da tarde, temos 22 graus de temperatura. Bom, tem uma fila enorme no... Ainda tem fila, então significa que tem combustível. E, bom, eu vou te deixar ali na porta, você faz aquele esquema lá. Entra, vai no Wi-Fi, procura hotel. A gente vai ficar em São Tomé mesmo. E eu vou lá na fila para abastecer, porque simplesmente não temos. É, você pergunta o Wi-Fi aí. Pergunta pelo Wi-Fi aí. E já leva o dinheiro, já compra alguma coisa. Compra alguma coisa pra você comer. Já vê aí como é que você vai fazer. É, eu sei que tem. E é isso. Vamos ter que encarar essa fila aí. Não vai ter o que fazer. Mas pelo menos chegamos no posto, faltando 17 km no random. Bora pra fila. Bom, vocês estão vendo a fila aí, né? Se vocês observarem as placas, todos os veículos são brasileiros. Ou seja, os brasileiros estão acabando com o combustível dos argentinos. Porque aqui é bem mais barato o combustível. E aqui está próximo de São Borja, que está aqui só 15 quilômetros. Pode ir? Então, o povo vem abastecer aqui, os carros fazendo fila e acabando com o combustível dos argentinos. Maravilha, né? Então todas as cidades de fronteira não tem combustível. Mas eu vou confirmar isso quando passar Passo de Los Libres, que aí já não é mais cidade fronteiriça. Vamos ver se está sobrando gasolina lá para baixo. E eu e a Shirley decidimos ir para Passo dos Livres mesmo, apesar do horário. São 18h46 agora. Vamos rodar mais 200 km, chegar lá, porque aqui em São Tomé não tem coisa nenhuma. E vamos tocar. E bora rodar!
aqui é o Axion que a gente teria optado por vir direto, mas que, como vocês puderam observar, deu quase um quarto de tanque. Não ia chegar nunca aqui. Mas olha, sem fila, sem nada. São os brasileiros mesmo que estão acabando com a gasolina dos caras. E ainda falta mais ou menos 100 km para chegar até a próxima cidade, que é o nosso destino final. Vamos parar para tomar um cafezinho aqui, que vai ser a janta já. E seguimos, né, Shir? É. A gente viu até o pôr do sol, valeu tudo que a gente passou hoje. Mas tá bom. Uma hora chega. É. Vamos lá. Valeu. E aí, Shirley, você tá onde? Chegamos, hein? Cansadérrimo. 10 para 10 da noite, mas chegamos. E a gente nem precisa pro centro de Passo dos Livros. A gente tava passando aqui na entrada da cidade, perto da fronteira, a gente viu esse hotel e já encostou. Estamos pertinho da Ruta 14. E é isso aí. Tá um delay hoje, como se fala. Mas deu tudo certo, apesar dos contratempos. Mais. Amanhã tem mais. Até amanhã. Valeu. Boa noite. Tchau, tchau.